Vamos comer um omelete. Ai, eu tinha me esquecido, né? O omelete demora, né? Você tem o rolê de você dar um omelete pra alguém, tem que esperar 2 minutos pra usar o próximo. Palhaçada. Deixa eu dar comidinha. Nem precisa, ela não tá tanto. Foda-se, vai pra cada um. Tem comida de sobra que eu sou rica. É rica lá. Eu sou rica. Bem que eu não sou tanto assim não, mas se foda. O que tem de bom aqui no evento? Ué, tá, né? Sei lá. Apertei e não abriu. Ah, tá. Abriu 2 abas aqui. Que eu apertei 2 vezes. Tá. O que vai ter de bom? Aí tá carregando. Tá. Qual deu? Ah, deu rank 8, né? Rank 8. É, 8. Ai, olha. Não vou fazer evento não. Vou embora. Aham, tá. Deixa eu ver. Costuma conquista. Tá, e foi só isso aí. Eu consegui mais coisinhas. Deixa eu ver o que foi aqui. Tá, ganhei mais bagulhos. Agora eu posso invocar, eu acho. Deixa eu ver. Ele disse que eu posso. Ganhei 10 bagulhos. Vixe. Invoca lá, invoca lá. Eu acho que eu vou vir fazer a invocação aqui do mochileiro, que nem eu falei que eu ia fazer. O que você acha? Deixa eu ver o que tá dando nela aqui. Chulitos. Tem Eu? certeza, mano? É melhor do que essa daqui, da Amber, né? Da Amber não, da Noelle. Porque essa daqui do Zhongli e da Ganyu, tipo, você tem que ter o tanto específico de tiro pra pegar ele, sabe? Sim, Tipo, que nem no Naruto Online lá, você lembra que tinha que ter lá os números lembro. de bagulho? Então, é isso aí. Então, sei não. Sei não. É, aqui tem a Mona, né? A menininha da água ali. É boa pra caramba. Ela parece ser boa. Também tem a Kiki, que o povo fica falando mal dela, porque pelo visto ela sai bastante. Vai que eu pego ela. Já é lucro se eu pegar. Vai, eu vou vir aqui, ó. Vou vir aqui 10 vezes. Aí quando eu tiver mais o bagulete pra poder comprar de novo, eu venho aqui pra vir mais 10 vezes. Ah, aqui que é do gelinho, olha que tá. É, a Kiki é Gelinho. da hora. A Kiki parece ser legal. Vamos ver, vamos ver. Boa sorte. Ai, gente. É agora, hein, Mig? Eu espero pegar pelo menos uma pessoinha, velho. Nem que seja A uma. Mona, pô. Tem que pegar a Mona. Olha, Tem que. desde que não seja outra no L, eu acho que eu não me importo. Ó, peguei alguém. Quem que é essa aqui? Ixi, ó, lá vou eu com analfabetismo. Como é que lê isso aqui? Ó, sei só, hein? Ninguém. Hum. Ninguém. Botei o teu sotaquezinho. 4 Linguink. estrelas. 4 estrelas. Não gostei que é de terra, mas eu espero que ela seja boa. Desgreta, falei tão mal da Noelle o tempo inteiro. Aí o que vem? Terra. Justamente o elemento que eu não sou muito chegada. Apesar de que o carinha que eu quero pegar é de terra. Mas beleza. Deixa eu ver aqui. É, puta merda. Ah, é. Eu esqueci, não é aqui que coisa o coisa. Eu vou coisar aqui, ó. Pera lá, pera lá. Aqui, no ajuste de equipe. Eu vou tirar minha menina de vento, por mais que ela tá mais upada que os outros, ela é muito papelzinho.
tirar ela e pôr essa menina aqui. Então ela tá peladona, level 1. Understood. Pior é que ela parece boa, ela tem um design muito bonito pra ser ruim. Julgando a personagem pela beleza. Pela roupa da mina. Pra Isso tu ver em aí. que nível chegamos, velho. Ah, mas esse aqui é o quê, filho? Cara, personagem bonito tem que ser bom. Nem sempre. Mas tem que ser, foda-se. Deixa eu ver. Tem que ser, mas nem sempre é. É, né? Deixa eu ver aqui pra onde é que eu vou. Que nem eu sei. Ah, eu tô indo pro lado errado, cabeçuda. Tem que subir a montanha. Eu acabei de descer a montanha, eu vou ter que subir? Não gostei não, hein? É errado isso What's aí. the hurry? Sobe lá. Não vou subir nada não. É um trigo. Tá, eu vou pelo caminho aqui um pouquinho mais longo. Se não me engano tem uns bichos level baixo por ali. E eu quero testar essa mulherzinha aqui, irmão. Ela tem um laço de cabelo. Só um. É um laço de cabelo, tipo, cabelo em formato de laço. É só ela. Isso aqui é tipo um escudo. Eu imagino que isso aí seja tipo um escudo. Eu acho que ela é maga. É, os bichos level 14 não é muito baixo assim pra ela, né? Eu gosto de testar o bicho peladão. Na moralzão. Algum bicho me notou. Ixi, eu já tô aqui na porta do castelo, praticamente. É isso aí, eu querendo achar um bicho pra eu bater. E eu já tô aqui na porta do castelo que eu nem vi. Porra, Quer velho. testar a menininha da terra ali? É, Interessante. deixa eu ver, tem bicho ali. Será que é isso? Não são que level? Ah, mas é 12, velho. Ah, foda-se, vai. Tacar o foda-se mesmo. Vamos ver. Se ela é boa mesmo, ela aguenta. Au! Explodiu um bagulho aqui, velho. E eu taquei o meu... Acho que escudo ali e nada. Eu não sei pra que serve esse bagulho aqui, mas ok. É, eu acho que é o escudo mesmo, né? Porque não faz sentido ser outra coisa, mas ok. É isso aí, um escudão brabíssimo. Deixa eu me tacando um bagulho ali e falhando miseravelmente. Deixa eu fazer aqui, ó. E gastar meu especial com esse maluco aqui pra ver o que vira. O que é isso aqui? Eu não sei o que é isso aqui, mas eu acho que dá dano. Tá ok, ok. Velho, eu gostei dela. A mulher tá peladona, level 1, e tá tancando um bondezinho de bicho aqui, tudo level 12. Que é esse bicho aqui? Por que ele tá pulando aí, velho? Uma nova aleatoriedade. Ele tá se lavando, tá tomando banho, velho. Irmão, corre não. Corre não. Gente, eu gostei muito. Essa mulher vai me carregar por um tempo. Melhor escolha que eu fiz foi fazer o sorteio ali. Véi, que delícia. Apesar de que eu tomei uma explodida aqui. Velho, ela tancou os bichos tudo level 12 e não arrancou nem a metade da vida dela.
Isso que eu sou muito boa apanhando, hein? Carai, It's velho. raining. Gostei muito dela. Tá vivo aí, eu? Me, would you? Mig. Mig. Uai. Tá mudo. Cadê, menino? Tá aí? Tá aí? Mig. Cadê o coisa? Morreu, carai. Será que a internet dele caiu? Pode tirar, não vai ficar com melhor aqui. Tá. Agora sim. Aqui. Ah, pegar esse bagulho aqui. Pegar as bagas. Eu sinto que alguém caiu mesmo. E olha lá o sol, irmão. Sol. E você deu uma sumida aí porque tava cagando? Ei, olha lá. Tinha dado sinal de vida e agora morreu de novo. Deixando os outros no vácuo, tem nem vergonha na cara. Well, É, né? Ela usa livro, né? Tinha esquecido disso. No... Ele tá dormindo, é isso. Tá roncando. Ai, nossa, por causa disso eu vou largar aqui os seus roncos, irmão. Que se foda. É que se foda. Tá dormindo aí, ô? Eu não. Não, você tava roncando. Eu te chamei um monte de vezes, você reclamou Muda aí condição. alguma coisa. Como que não, se você tá roncando? Even if an Você antique ficou is mudo um priceless, tempo, the depois do nada eu ouvi happiness uns it brings lasts for roncos. only the moment that you obtain it. Agora vai. Ah, você vai ver no vídeo depois, então. Tá bom.
tirando, velho, do nada, deu umas roncadas. Até perguntei se você tava aí, se nada, mandei mensagem ali, me deixou no vácuo. Coisa Oxi. feia, velho. Mente que nem sente. Mente que nem sente. Aí eu tô muito feliz com essa mulherzinha que eu cantei. E é muito triste. Por quê? Eu tenho que te abandonar agora. A bateria tá indo pro saco ou eu sei que vai voltar a roncar? Não, bateria tá aí. Pior que a internet dura pra caramba. Olha, eu tenho lá minhas dúvidas, mas ok. Já tá 15%. Quer botar carregar pra mim? Não, não vou botar nada não. Ah, eu preciso logo de um PC. Precisa. A mulherzinha que eu ganhei fica com os pedregulhos flyando ao redor dela. Se tu tiver um especial, já fica dela mesmo. É dela mesmo, tipo, eu tô correndo aqui pela cidade e as pedrinhas rodando aqui em volta dela. Ora. Top. Eu vou finalizar essa missão aqui e depois eu também vou parar de gravar, já passou das 2 horas. Você vai dormir, eu vou caçar o que fazer, provavelmente eu vou ver o ataque do gigante. Tá que tá aí. Isso aí. Só que a gente tem que falar do jeito BR. Aí é isso aí que eu vou fazer o resto da madrugada. Eu vou ver o ataque aí do gigante. E amanhã não vai ter vídeo de manhã porque eu sou preguiçosa e não terminei de editar o outro rolê lá. Então vai demorar um pouco. Então eu vou editar de tarde amanhã. Talvez eu desligue o celular e bote ele pra carregar essa noite inteira aí. You're officially legal now. Então agora só até amanhã, né? After all. Oh, and I'm signing up for the next wind gliding Aqui, championship. eu acho que vai ser só essa conversa Ele com a não dá, Ember não. aqui e eu já ganho meu bagulho de voo. It's just me up there, on my own, Ah, depois eu gliding já around. pego o carregador, boto Kinda embaixo. boring. Isso. Dá tempo de cada. E Whoa, vai gliding entrar em talk. coma. It seems you have no Segura Coisa de berço. feia, Championship. roncando aqui Until no I kick your butt in vídeo. the championship. Tava I arrancando wish you a mesmo? happy, Tá liberating, certo. and above all, Eu tenho law-abiding certeza, eu gliding ouvi uns experience. barulhos tipo. Porque eu me lembro de estar fazendo Make posto. sure you obey Tinha the alguma coisa rules. pegada. If you do, Tem don't get your license Coisa revoked. feia, dormiu jogando e nem lembra. If you A ask menos Era que você jogando. tivesse dormindo, jogando e roncando tudo junto. Não pode lembrar de estar jogando, eu tava fazendo uma missão. Tirando. Bom, vou aproveitar que você ainda tá aqui, eu vou te mandar fotinha aqui da mulherzinha que eu ganhei. Deixa eu vir aqui mais pro canto. O pior é que agora não tá com os pedregulhos flyando ao redor dela, que viagem é essa? Deixa eu sair aqui da igreja. Ver se lá fora aparece de novo. Carregamentos. Nossa, tem hora que demora esse carregamento de tela aqui, pelo amor de Deus. Velho, não sei porquê, agora parou de voar as pedrinhas ao redor dela. Ah, miséria. Olha pra câmera. Gente. Essa menina não olha pra câmera. Aí, moleque. Aí. Olha pra cá. Olha pra cá. Isso aí. Eu vou tirar uma fotinha dela pra você. Vamos lá. E ela fuma, velho. Ela tá rodando um cachimbo aqui. Fazer o quê? Poxa, É fumante. Que mau gosto que essa mulher tem, tadinha. Vai morrer cedo. Aqui. We should look for a new investor. algo mais um câncer? Grow on trees. Calma aí. Jogando com uma personagem com câncer. Aí, ó. A fotinha. No zap. No zap. Caralho, bonitona. É bonitona. A roupinha Esse dela cabelo lembra um branco, pouco loucura. uma barbuleta.
os detalhes de pá. Eu só tô triste que as predas não tá mais voando ao redor dela. Tava interessante, tava legalzinho. O especial dela é o quê? Não sabe ainda? Então, o E ali, ela brota um escudo gigante que parece ser realmente útil, porque né, até agora nada me acertou com ele. E esse Q aí, ela brota um trambuco que eu acho que dá dano em quem estiver perto. Tipo, cara, ela matou tão rápido aqueles bichos level 12. E isso que ela tava level 1 pela dona. Não tinha dado nada pra ela, não tinha trocado arma nem nada. E ela deu um cacete nos bichos lá, velho. Não deu nem tempo de eu entender direito o que ele fazia, velho. Então ela é boa. Ela é boa. Top, top. Eu falei que ela era bonita demais pra ser ruim. Difícil achar um personagem de terra bom. Bom, Ah, essa daí já vai eu te ajudar acho pra que cá. não. Eu acho que de terra só é ruim mesmo quando é arqueiro. Aquele menino lá que eu peguei arqueiro aquela vez, eu não gostei, não. Deixa eu ver Eu se indo dá pra eu nessa porque fazer minha senão oração. Você eu vai morro mimir. Tá antes vendo? Eu de. disse que não tava com sono, mas que é isso? Esse não sono. É, vou ter que botar o celular carregado. Pera, fazer o quê? Mig. Estou triste. Estou Como triste. que é? Pra eu fazer aqui de novo, eu preciso de 900 moedas. Que bom mesmo que eu fiz aqui já direto, porque eu tava com 10 aquela hora. Deu certinho, peguei alguém que presta. E aí pra fazer de novo eu preciso de 900 moedas. Nessa Ó, invocação do mochileiro. E agora eu tenho vai subir no rank. 600. Agora eu já tô rank 10. Fica ligado quando vai liberar as missões diárias, que ela pode 15. Você deve ser perto, sei.